Olá, estamos aqui no Baturité, ícone da Barra Sul em Balneário Camboriú. A Embraed entregou esse empreendimento levando em consideração a antiga casa noturna que existiu aqui. E eu quero te apresentar um imóvel em andar intermediário com 4 suítes, 183 metros de área privativa, pro living com a cozinha integrada, com uma área de lazer muito especial. Eu gostaria que você me acompanhasse agora nessa visita. Vamos lá? Essa aqui é a vista do apartamento. Nós estamos aqui no Baturité. Olha essa vista, frente mar, final 1. Ele é sul. E agora o sul aqui nessa posição é privilegiada pelo sol, porque Balneário é quase que uma baía. Eu pego bastante sol da manhã e início da tarde aqui. O apartamento tem esse living integrado, muito amplo, bem interessante aqui com os ambientes bem distribuídos. Sala de jantar aqui com uma adega, uma cervejeira, espaço aqui de forno elétrico, micro-ondas. Alguns optam por instalar churrasqueira a gás ou elétrica, também há essa possibilidade. Espaço da cozinha, bem iluminado, bem arejado, bastante área para armazenamento. Aqui todo o living, propício para integração de família, amigos. Olha a amplitude desse ambiente. Ele está semi-mobiliado, mas já bem adiantado, né? O lavabo aqui ainda não foi mobiliado. Passando aqui a porta que divide a área social, eu tenho uma área de serviço já equipada, pronta. Acesso à área técnica. Os corredores todos trabalhados em lambri. Um banheiro que atende serviço. O funcionário aqui tem banheiro completo com ducha, inclusive. A entrada de serviço. Para a área íntima aqui eu tenho a primeira suíte, já com os armários instalados, bem iluminada também. Aqui não tem como fugir do reflexo, todos os armários são espelhados. Um banheiro amplo. Chegando aqui na segunda suíte, eu começo pelo banheiro, também espaçoso. A parede toda trabalhada em espelhos. Todos são claros, bem ventilados. A terceira suíte, eu já começo também aqui pelo banheiro. Banheiros amplos, todos com janela para a rua. Aqui eu já tenho mais vista porque eu fiquei atrás do edifício vizinho. E finalmente a master. Um belo closet. Um banheiro de tirar o fôlego, com essa híbrida com vista para a mata, para a passarela e para a marina. A ducha é separada, todos os banheiros com aquecimento no piso. E a master tem um janelão diferenciado aqui, justamente para apreciar a vista. Eu sou o Demian, corretor, avaliador, especialista em alto padrão. Te deixo aqui os meus contatos para caso você tenha dúvida a respeito dessa unidade ou queira saber mais a respeito de alguma outra similar a ela, entre em contato e eu terei o maior prazer em lhe atender. Até a próxima!